Aqui na Praça Senador Temístocles, no Paço Municipal, com a nossa secretária de saúde, Aline Pires, né, trazendo a feira de saúde masculina, né, em alusão ao Novembro Azul, né, com vários serviços e com parceiros como a Card Imagem, a FAMAN, o Governo do Povo trazendo políticas públicas, serviços de saúde para a população masculina, para que a gente consiga diminuir, né, e melhorar a eficácia do tratamento desse câncer que mais atinge a população masculina, que é o câncer de próstata. Somos do curso de bacharelado em farmácia da Faculdade Maria Milza e estamos aqui hoje numa ação social no Centro de Cruz das Almas, oferecendo à população orientações sobre o uso racional de medicamentos, descarte consciente e tirando dúvidas dessa população acerca dos problemas relacionados aos medicamentos. Somos do curso de Biomedicina da Faculdade Maria Milza e também estamos participando desse evento junto ao CIPEM, pois estamos comemorando o Dia do Biomédico. Estamos realizando serviços de acupuntura, massagem modeladora, chipagem sanguínea. Os graduandos estão falando sobre os métodos profiláticos de enteroparasitoses e algumas patologias. Então, somos da clínica Cardio Imagem, mais uma vez estamos aqui participando desse evento, juntamente com a Prefeitura Municipal de Cruz das Almas, a FAMAN, a Feira de Saúde do ano. Um grande evento aqui na Praça Senador Temístocles. A Cardio Imagem sempre apoia, abraça essas causas nobres, né? Que é a prevenção da saúde. Prevenir ainda é a melhor coisa.